Take them down. We've lost the lead! Lançando uma granada de luz! Atirando uma granada de mão. Recarregando. Me dê cobertura, estou recarregando. Atingido. De luz! Oh! Alvo atingido! Recarregado! Me dê cobertura! Estou recarregado! Ah!
Me dê cobertura, estou recarregando. Tirando uma granada de luz. Trocando de arma! Alvo neutralizado. Recarregando.